Benjamin Gates passou a vida caçando tesouros que se perderam na história. Vem ver isso aqui. Mas quando um segredo do passado for descoberto, a história será reescrita. São os nomes dos conspiradores de Lincoln. Thomas Gates. Seu tataravô planejou o assassinato do presidente Lincoln. Não pode ser. Agora, em sua busca para limpar o nome da família. Conheço alguém que pode ajudar. Você vem comigo. Não! Quem? Nem queira saber. Oi, mãe. Benjamin! Quero que dê uma olhada nisso. Ele descobriu um segredo que não esperava encontrar. Existe um livro que tem as informações que você precisa. O livro dos segredos do presidente. Uma coleção de documentos que só os presidentes podem ver. A verdade por trás da conspiração contra a JFK. Os minutos apagados das fitas do caso Watergate. A Apollo pousou mesmo na Lua? Contém todos os segredos do nosso país. Preciso ver o livro do presidente. O único jeito de você ver o livro é se elegendo o presidente. Vou sequestrá-lo. Vou sequestrar o presidente dos Estados Unidos. Não seria mais fácil marcar uma hora pra gente falar com ele? Do produtor Jerry Bruckheimer. Código 1, código 1! Do diretor Junter Total. Não sabe do que somos capazes. Cada pista o deixará um passo mais perto. Uma carta enviada pela rainha. Vamos ao Palácio de Buckingham. Você tem que achar essa pista antes deles! De desvendar o mistério que o mundo não está pronto para acreditar. Nicolas Cage. A Lenda do Tesouro Perdido, o Livro dos Segredos. Aqueles que vivem dos meus impostos estão vindo me prender. Em Disney DVD e Blu-ray Disc.